Calma! Sai, sai disso! Não espalha tudo! Cabeça!
Não deixe chugar, noite aquela, não deixe chugar. Isso, piloto. Vamos, isso. Tá bem, tá bem. Vai, barata, vai. Vamos entrar no jogo.
tá aqui, viu? Continua, menino. Tá bem, casaco? Opa, não tocas, pá. Joga!
dois minutos. Thank you.
Tá bom. Gol!
Não é tchaquema, que era? Não é tchaquema, pá! Bora, tchô! Bora, tchô! Vai embora, pá! Vai embora, pá! Thank you.
Perché? Vai, vai. Thank you.
Я думаю, что я сейчас в настоящее время
Thank you.
Vai,
Oh!
Tomar, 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 tomar! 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 Tomar!
Thank you.
deve sempre Thank you.
aguenta aí, senhora. Yeah.